Vai. Bom dia, irmã da Igreja da Bença da Iuma. José Norberto manda um grande abraço, um alô muito grande, especial para a irmandade dele da Igreja da Bença. Com todo o prazer. Eita glória! Mais novo noivo de Brasília! Nós temos uma notícia especial para vocês. Vai sair daqui casado em nome de Deus.